Opa! E aí, galera, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu também tô bem. Mais uma vez aí, quero perguntar. E dessa vez aqui, mais vizinho, mais episódio escrito As Aventuras de Leirobug Cash Noara. Dessa vez vindo com intuição. Tô animado pra ver, curioso também. E galera, se caso pra deixar aquele like, já se inscrever aqui no meu canal, ativar o sininho importante e também quero pressionar o meu canal, que ajuda muito a manter o canal de pé. Aí todo o conteúdo dos seus benefícios, dobradinhas de Miraculous. É, Saiba as Forças do Mal, a Casa Coruja, Gravity Falls, Hilda, entre outras séries que são exclusivas do canal, além de poder ver os vozes da live e outros benefícios. Rapaziada, falando em voz da live, eu vou fazer live zona amanhã, tá bom? Terça-feira eu vou começar uma livezinha, provavelmente o mesmo horário às 7, eu vou fazendo direitinho, mas provavelmente vai ser nesse horário. A não ser que vocês tenham alguma ideia de horário melhor, você pode comentar aqui embaixo também. E a gente vai começar a assistir Murder Drones, tá? Eu quero assistir inteiro com vocês em live pra ver como é que vai ser, se vocês vão curtir a ideia, se vai ser maneiro, se não vai. Então, Murder Drones vai rolar aqui no YouTube e também lá na roxinha. Vou fazer simultâneo, tá? Aí você pode escolher a plataforma que você preferir. Mas eu também gosto que você conheça a minha roxinha lá também. Porque se a gente for assistir mais coisas no futuro que não pode ser assistida aqui no YouTube, eu vou assistir lá. Tá ok? E agora sim, sem muito mais longo, eu já rolei pra caramba. Pau no gato. Intuição. Sem eles, vocês não seriam mais super-heróis. Não teriam que defender Paris. Seriam Voltamos no livres, tempo? livres para amar. Seriam felizes. Ué, não foi assim que Acaso derrotou ele outra tenha vez? caso? Não é justo. Ele não foi salvo pelo gongo. Espero que ele goste do calor. Ah, ele atacou Não de é novo! culpa do Glaciator. Ele merece uma segunda chance. Seriam livres, Ah, ele tá voltando, Glaciator! Caralho, foda. Foda, Rock Moff, gente. para amar, seriam Nossa, mas esse episódio não tinha que ser depois daquele que ele perde? Por que lançaram o episódio no meio e depois ele se volta? Não entendi muito bem, não, mas. Se afasta do telhado, Glaciator, e cuidado com o que pode cair do céu. Por que você diz isso? Você pode chamar de uma intuição. Estou derretendo! Isto não é justo! Seriam livres! Livres para amar! Seriam É, caraca, ele tá tomando o counter do counter do counter. Ele countera, ela vai e toma. Receba, Rock Mif. Não é pra lá! Eles se esconderam atrás do prédio! Glaciator, você venceu! Eu vou entregar meu Miraculous! Ó, esse foi pra quem te viu. Olha lá, esse foi pra quem te viu, O que aconteceu? Não estou vendo nada! Parem o que estão fazendo! Está se derretendo, não, Bubu! Estão brincando! Ai, não! Agora não! Não podem fazer isso! Estou derretendo! Derretendo! Isso Ah, não entendi. Isso não vai mostrar pra gente porque a gente não sabe disso, né? A gente só vê o futuro que deu certo, né? Ah, quer dizer, é, o que deu certo, né? Que ele não tentou voltar mais pra trás. O poder da segunda chance não adianta nada contra a sorte mágica da Ladybug. O talismã dela se adapta a cada vez. Precisa tirar o ioiô dela. Sem o talismã, ela não vai ter chance contra você. Eu já tentei fazer isso. Desculpa, eu vou me mandar. Talismã! É verdade, já vi isso aqui. No olho, na bola. Aí, não tem graça quando me acerto. Nossa. Desculpa, eu vou me mandar. Nossa, então quer dizer que todas essas coisas que a gente viu, o Akmal tava lá. Piru, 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 piru. Caralho, muito foda isso do anime, tá? Mano, anime surpreendendo. Anime não, desenho, caraca, surpreendendo. Agora atire no ioiô. Atire no ioiô. É aqui que sua sorte acaba, Ladybug. Um balão? Oba! Vem, amigo, vamos brincar! Aí! Transformar! Transformar! Talismã! Peraí, como foi que ela fez aquilo? É, eu fiquei ela curioso teve também. Tempo pra se transformar de novo, seu Muito tolo. rápido. A Tiki deve ter comido que é uma migalha. É, que também a Marina está acostumada a inventar os bichos com migalha, né? Quando eu tiro o talismã dela, ela consegue outro. E quando nós a paralisamos, o Cat Noir está bem ali. Talismã! É o que é eu forte estou mesmo, é o bem. Miraculo da Joaninha, não tem jeito, né? Tendo tempo, Natalie. E eu não tenho mais tempo a perder. Ai, o Gabriel tá morrendo. Cada vez que uso segunda chance, o tempo volta para Ladybug, o Cat Noir e para o resto do mundo. Mas não para mim. Eu me lembro de todas as tentativas.
E meu corpo também. Que isso? Gabriel, que coração seu coração é esse? Foi atingido. Regregs. Nunca mais deve usar o poder da segunda chance. Então quem vai usar? Você? Ninguém tem que usar. Vai ter que ser ele mesmo. Ele vai ter que sacrificar ele mesmo, cara. Puto, cara. Mano, vamos. Vamos lá, vamos falar um bagulho aqui pra vocês, mano. Falar um bagulho pra vocês aqui, na realidade. O Akimoff, ele é cuzão. Ele é. Mas, cara, um cara que dá o bagulho. Mano, um cara que realmente se dá, né? Veste a camisa. Se dá, é ele, mano. O bicho sacrifica a própria vida, sacrifica o filho. Ele não quer saber, ele vai sacrificar quem tiver que sacrificar. Se tiver que sacrificar ele mesmo, ele vai sacrificar ele mesmo. Por amor! Usaram o vilão acumatizado. Ai, perigoso demais. Tudo. Só ele controlaria o tempo e se lembraria dos eventos. E se perdesse o poder por tolice, perderíamos tudo. Até agora, o único tolo aqui é você. Arriscando tudo e perdendo tudo. Está usando os Miraculous e condenando nós dois. Gabriel, talvez você só tenha mais algumas semanas. Hã? E eu também não tenho muito tempo. Talvez seja a hora de pararmos de caçar não os Miraculous e começar... Por favor, não morram. Vamos a pensar numa solução pro Adrian. Pra que ele não fique sozinho quando partirmos. Faça isso. Pela Amy. Opa, rapazinha, passando aqui rapidinho só pra dar um pequeno aviso que eu acabei esquecendo no meio do vídeo, mas que amanhã, no caso terça-feira, por volta das 7 horas, nesse período, a gente vai ter a primeira livezinha assistindo aqui Murder Donuts aqui no canal, tá? Eu quero fazer um teste com vocês, ver se vocês vão gostar da ideia de a gente fazer um react ao vivo, de uma série ao vivo, assim como a gente fez com o Ciclo Digital. Eu quero pegar e assistir Murder Donuts com vocês aqui ao vivo. E claro, fica tranquilo, se você perder o vídeo, se você perder a live, vai virar vídeo, vai ficar tudo bonitinho, vai ter Void pra quem é membro. E, então, vale a pena. Lembrando vocês também que a gente vai fazer simultâneo, tanto aqui no YouTube, quanto lá na roxinha, tá bom? Então, se você quiser seguir na roxinha pra não perder, né, a livezinha, é importante também. E lembrando que se a gente fazer alguma coisa, algum react que não der pra trazer aqui no YouTube, a gente vai assistir lá na roxinha, tá bom? Então, é isso. Espero que goste da ideia. Vamos testar essa maneira. Me diz, Adrian, além da Natalie e de mim, com quem mais você gosta de passar o tempo? Olha só, é a Marinette. Eu gosto de passar muito tempo com a Marinette. Adivinha por que eu tô te ligando? Por nada. Dá pra acreditar? Eu tô ligando à toa, só por impulso e sem motivo nenhum. Então você não escreveu tudo que poderia falar comigo, nem pensou em tudo que eu poderia responder? É claro que não. Quer dizer, eu escrevi. Eu tentei não escrever, mas é muito difícil. Enfim, eu só pensei em 14 conversas possíveis, inclusive essa. Parabéns. Obrigada. E você preparou as perguntas da aula de ciências? Nenhumazinha. Conferência ao vivo que vamos fazer com a mãe do Max no Super... Adrian, seu pai que está morrendo, ajude-o! Incrível jato espacial do Tsurugi. Eu, Marinette, vou improvisar as perguntas. Imprevisivelmente, sem planejar nada. Pai! Eu tenho que ir! Pai! Eu estou bem, Adrian. Eu fiquei distraído. Ela disse que vão fazer uma videoconferência com um teste do jato espacial de Tsurugi hoje? Mas isso é maravilhoso. Meu amor. Eu vou me arriscar como nunca me arrisquei na vida. Eu sei que não iria provar. Mas se eu vencer, estaremos salvos, juntos, finalmente. Para nos reunir, eu vou ter que separar a Ladybug e o Cat no ar para sempre. Nuru, asas negras, cresçam! Então, eu adoro essa frase. Essa é a frase favorita. Asas negras, cresçam. Não disse nunca mais? Tá reclamando do quê? Comigo você sempre tem uma segunda chance. Sas, seu poder agora é meu. Segunda chance. Alliance, por favor, ligue pra... Ele vai, mano. Cara, é foda, né, mano? Tipo assim, o Akimoff, mano, ele é um pilantra, tá ligado? Um salafrário, mas ele é um pilantra que ama, né, cara? Um salafrário que ama, né, cara? E, mano, é aquela parada, né? Tipo, ele quer muito salvar a mulher dele, né, velho? Eu consigo ver nobreza em certa forma um pouco nele. Para a senhora Tsurugi. Tsurugi-san, preciso das senhas para seu jato espacial. Por quê? Está planejando alguma coisa? O que está escondendo de mim, Gabriel? Nossa, ele liga já na cara, né? Nossa, isso aí é muito prático, filho. Tsurugi-san, estou preocupado com o teste do jato espacial. Quero garantir que não haja brechas de segurança no sistema. Gabriel, permite
permiti que escolhesse as cores dos bancos do jato, mas Cyber Segurança é minha área. Aliás, não sei por que quer saber. Você está escondendo alguma coisa de mim? Tsurugi-san, exijo que me dê as senhas para o jato espacial. O poder subiu a cabeça? Não pode me intimidar. Deve estar escondendo alguma coisa. Nunca! Eu só quero que você... Silêncio! Quero ouvir. Seu coração não está batendo normalmente. Está fraco. O que está escondendo de mim? Minha luta me enfraqueceu. Eu não tenho muito tempo. Quero os Miraculous tanto quanto você. Quero um novo mundo também. Caraca, mano, pior que eles parecem, tipo, mano, sabe o que isso me lembra, mano? Tipo assim, cara, vocês têm noção que esses caras são bilionários, né? Ambos aí, né? Tanto a Tsuruki quanto o Rock Moth, né? Eles têm dinheiro, poder e, porra, muita ganância, né? Assim, mano, os caras querem mudar um novo mundo, mano. Só que o cara quer ser os deuses do novo mundo, velho. Porra, tá maluco, mano. Esse cara é macabro, filho. Obrigado, Tsurugi-san. Boa sorte, Gabriel. O que a Tsurugi quer pra mudar o mundo, né, mano? Qual que será que é a vibe dela? O que ela tá pensando? Quais são as ambições, mano, por trás da Tsurugi? Já está comigo. Ela é incrível. Claude Kanté no comando... Oh, é a Kanté, a mãe do Kanté, do Max. O espacial mais sofisticado das indústrias Tsurugi. Faltam minutos para a sequência de testes e ela vai responder perguntas da turma do seu filho. Uau. No espaço, o jato vai voar a quase 10 mil quilômetros por hora. Mais alguma pergunta? Marinette? Disse que o jato espacial é equipado com inteligência artificial. Pode explicar como ela funciona? É claro, Marinette. Você gosta de como a Marinette fala na câmera, né? Tipo, dizem que o jato ele fala 30% por hora. Você pode explicar pra mim, por favor? E tem razão, eu não apresentei a Ada. Agora eu vou deixar que ela se apresente. Olá, eu sou a Ada. Assistente de decisões afetivas. Que legal! A Ada é tipo minha irmãzinha. Sou uma versão melhorada e atualizada sua. Que isso, escola chama, Carol. Todas as irmãzinhas dizem isso. Você programou o jato espacial da senhora Tsurugi? Não, só disponibilizei a tecnologia do Markov na internet. As indústrias Tsurugi resolveram usar. Graças a sensores especiais. Caralho! Irmão, que disponibilizou na internet, filho? Aí a empresa multibilionária pegou sua tecnologia e tá usando? Irmão, você tinha que ter vendido a tecnologia pros caras. Os caras tinham dinheiro pra comprar, mano. Sem todo o jato, a Ada sente a minha presença e tudo que estou sentindo. Você levou roupa de banho? Bem-vindo ao sistema Ada. Por favor, digite a senha. O que foi? Eu soube que tem piscinas em Marte. Desculpa, Kim, mas não tem piscinas em Marte. Só um pouco de água congelada. Isso me lembra a Marinette, que trabalha pro Jared Leto de graça. Não só pro Jared Leto, né? Pro Gabriel também. Eu não vejo motivo pra ir. Nós não vamos pra Marte, Kim. Ainda não. Mas estamos fazendo os testes pra podermos ir algum dia. Hoje, por exemplo, nós vamos testar como a piloto e uma IA como a Ada se apoiam em situações estressantes. Cara, isso é tenebroso, mano. Eu não confiaria a minha vida numa IA. É muito útil em viagens a Marte. Ah, tá. Não ainda, pelo menos. Aí você vai colocar o seu maiô. Chloe, estou sentindo que está emocionalmente pronta, entusiástica e confiante. Iniciando sequência de testes. Vamos lá, Ada. Primeiro teste. Nossa, ele tá no espaço já. Queda livre. Meus sensores detectam seu estresse com precisão, Claude. E nesse momento você não consegue mais manobrar a aeronave em segurança. Vou tomar o controle. Funciona bem. Ele já deve ter testado isso na Terra 1 bilhão de vezes, né? Ele não vai fazer o primeiro teste isso aí no espaço, né? Imagina aí não funciona, a nave cai. Não é possível. Seu nível de estresse voltou ao normal. Então vou entregar o controle a você. O primeiro teste foi um sucesso. Mano, eu vou falar um bagulho que talvez poucas pessoas vão pegar essa referência, tá? Mas isso me lembra um anime que eu estou assistindo atualmente no meu outro canal, chama Psycho Pass. Que é justamente isso. A ideia é, a inteligência artificial, certo? Ela tem um método que chama, que analisa o seu nível de estresse e se você tem chances de cometer um crime. Aí toda a humanidade se baseia nisso. No seu nível de no seu nível de psicopatia do momento. E cara, é bizarro, vira uma utopia bizarra, mano. E você tá vendo isso aqui, velho. Como é que a máquina pode falar, mano, se eu tô apto ou não? Parabéns, Ada. Agora vamos ao segundo... O ser humano sob estresse pode ser incrível.
o teste. Que isso? Jogaram a mulher pra fora. Seu traje me mostra que você foi ejetada da aeronave, Claude. Vou pegar você. Segunda chance. Não. Aí outra parada, né? Ele fala o Gabriel, né? Você tá ligado que ele fala o Gabriel pra caralho, né? Tipo assim, ele tomar o cataclismo tá mexendo no corpo dele, aí ele não consegue ficar usando o bagulho infinito porque senão tá mexendo no coração dele. Porra, o Luca usou 30 mil milhões de vezes quando precisou usar, tá ligado? Conexões dos sensores desligadas. Claude, parabéns, Ada! Claude, cadê você? Claude, não sinto mais seus sinais vitais. Claude? O quê? Eu tô aqui, Ada! Nossa, ainda bem que ele deixou ela voltar pra lá. Ada, né? Tá me ouvindo? Pra ela ouvir, ainda teria que ter ouvidos, minha cara. O segundo teste falhou. A piloto não foi resgatada e está fora da minha área de detecção. Sem humanos a bordo. Ou persistindo o cara, comando o do o cara jato. Vai hackear pra... Ada, a minha mãe está a bordo. O teste foi um laptop. Sucesso. No espaço, amiguinhos, ninguém ouve vocês gritarem. Puta que pariu, Predador referência. Filmaço. No espaço, ninguém ouve você gritar. Nossa, muito foda. O que aconteceu? O jato espacial da Claude... Calado, da Nádia. Calado, o Rockmoth está cozinhando, porra. Calque, seu poder agora é meu. Vou parar de pegar no pé da Nádia, mano. A Nádia não tá mais me irritando mais. Ainda, né? Eu acho que pegaram... Eu acho que foi isso que aconteceu, na real, mano. Pegaram toda a maldade que a Nádia tem. Toda aquela maldade que ela botava pra fora. E jogaram em cima do Gabriel. Por isso que ele tá mais massa a temporada. Este determinou que sou uma invenção perigosa. Para proteger os humanos do meu fracasso, vou voar com o jato espacial para os confins do universo. Para perfeito. Sua segurança, não tentem me recuperar. Fim da transmissão. Trix, seu poder agora é meu. Ada, Ada! Ai não, parece que ela não tá ouvindo nada. Tenho 100% de certeza que alguém hackeou o jato espacial remotamente e cortou as conexões dos sensores da Ada. Max, consegue consertar? Médico, sim. Bem-vindo ao sistema Ada. Por favor, digite a senha. Eu não sei. Eu não tenho a senha para as indústrias de Tsurug. Eu não posso acessar o sistema. Waze, seu poder agora é meu. Mano, que Rockmoff tá cozinhando, mano? Calma, Ladybug e o Cat Noir vão resolver isso. E eu tô contando com isso. Ziggy, seu poder agora é meu. Viajar! Gênese! Ei, seu pinto, meu pinto, hein? Miragem! Hã? Alerta de morar! Alerta de morar! Ladybug, quer falar? Alerta de morar? Vocês vão ter que escolher. Vão impedir o meteorito de atingir a população de Paris? Ou resgatar Claude Kanté, presa no próprio jato fora de controle. Caralho, filho. Também podem escolher me dar seus miráculos. E salvar todo mundo, deixando que eu ajude. Por favor, fiquem calmos. A Ladybug e o Cat Calmos? Fiquem calmos? Você já viu o que um meteoro pode fazer na Terra? Pergunta pros dinossauros. Vão resolver o problema. Fiquem calmos. Ai, eu não tô me sentindo muito bem. Acho que eu vou pra enfermaria. Eu vou te levar lá, Marinette. Ok. Valeu, Adrian. Valeu por me acompanhar, Adrian. Se cuida, tá? Ai, que bonitinho. Tô falando até igual. Black, mostre as guilhas. Black, mostrando as garras. Adoro essa frase. Evolui em poderes. Quem? Ah, eles vão voar. Não quer ligar para os seus pais? Só vir aqui já me deixou melhor. Valeu, enfermeira. Tiki, transformar! Evolui poder! Ah, eles são dois, né? Ele pode estar se dividir, né? O Cantonaris do Cataclismo no meteoro. O que vai fazer ele despedaçar e cair vários pedaços na Terra e causar a morte de milhares de pessoas. Consegue cataclismar ele? Isso pode ser uma ilusão pra enganar a gente. Não dá pra arriscar. Eu cuido do jato espacial, você do meteorito. Mantém contato. Cara, os miracles são muito fortes, né, mano? Tipo, eles vão entrar na... Porra, na fora da Terra, mano. Como eu planejei. É tipo Superman, agora, mano. Agora que se separaram, estão nas minhas mãos. Oi,
Eu não quero ajuda. Eu falhei. Ada, você não falhou. A Claude tá na cabine. Você não detecta ela porque os seus sensores estão desligados. Cara, mas não teria que ter um jeito de pilotar isso manualmente, se caso identificar esse problema? Quem que faz uma nave que não tem que pilotar manualmente? Mas se voltarmos pra Terra pra consertar, não. Eu não preciso de conserto. Preciso desaparecer. Que sorte essa inteligência artificial poder sofrer tanto assim. Ah, vou comandar a inteligência. Mega Akuma, voe. Viajar, meu Mega Akuma! Ele viaja, né? Ó, um D20. Bugfire, eu sou Monark. A Cosmobug só quer te ajudar para os humanos poderem voltar a te testar. Mesmo que verdade, eles você vai ser obrigado a ficar com a sua vida inteira sendo testado. Eu me recuso a sofrer desse jeito. Eu entendo. Se aceitar a minha ajuda, vai conseguir impedir isso. Eu só peço em troca o Miraculous dela. Os brincos mágicos que dão poderes a Cosmobug. Se esses poderes arriscam meus pilotos, ela não merece poderes. É isso aí. Vamos ver se essa manada fica. Ó. Que isso, bração? Orelha? Tá, porra, virou um Megatron. Analisou. Cosmobug, inimiga identificada. Inimiga? Eu sou tua amiga, Ada. Eu não sou mais Ada. Sou Bugfighter e não tenho amigos. Caralho. Talismã! Depressiva. Ué, eu ia pedir uma canoa, mas acho que não vai dar tempo. Não! Finalmente a sua sorte virou, Cosmobug. Está presa no espaço e não pode se transformar. Caraca, pior que foi gênio, hein? Verdade, ela não vai poder se transformar para alimentar a Tiki, porque senão ela vai morrer de falta de ar. Caralho, esse aqui eu não tinha pegado, hein? Rock'em Off Gênio. Ele tá te enganando, Bugfighter! Não, Ada, para! Inimiga da humanidade! Seu reinado acaba aqui! No espaço, ninguém vai vir te ajudar, Cosmobug. Muito menos o Astro Cat. Cataclismo! Nossa, eu tomou em pó. Não, eu falei, os finais de pedaço vão cair agora. E vão... Cosmobug? Preciso de uma patinha agora pra me ajudar. Eu tô indo, minha Cosmo Lady. Aí! O que tá acontecendo? Não vai a lugar algum, gatinho. Conexões dos sensores desligadas. Claude, não sinto mais seus sinais vitais. Claude? Ué? O que aconteceu? O jato espacial da Claude está saindo da órbita da Terra. Ladybug, quer... Por que ele voltou? Ele tava ganhando. Tem que escolher. Vou impedir o meteorito de atingir a população de Paris? Ou resgatar Claude Kanté, preso no próprio jato fora de controle? Cataclismo! Proteção! Tá. Aí! Cosmobug? Preciso de uma patinha agora pra me ajudar! Tá, eu vou ver o que eu faço. O Monark tá usando segunda chance. O quê? Quer saber? Eu também quero uma segunda chance. Não! Eu tava quase lá! Mas se ele quer fazer mesmo... Lavo minhas mãos. Não vou comentar isso aqui. Não vou comentar isso aqui. Mano, como é que ele... Mano... O desenho faz o cara ser esperto e depois faz o cara ser burro, mano. O Gabriel é o homem mais esperto burro do Brasil, velho. Esse jogo, Pollen. Seu poder agora é... Por que ele não... Ele vai perder o brinco, cara. Ela vai perder o brinco já. Não precisa... Depois ele pega o Cashnor. Conexões dos sensores desligadas. Claude, não sinto mais seus sinais vitais. Claude... Ladybug, Cat Noir. Inimiga da humanidade, seu reinado acaba aqui. Cataclismo! Aí! Astrocat! Caralho, a pica nas costas é forte, mano. Preciso de uma patinha agora. Tomou logo a picada, mano. Finalmente a sorte mudou de lado. Agora pega o anão, pega o brinco. Pega o anão, Puxa ele inteiro, ele tá paralisado.
Puxa ele inteiro pra teleporte. Claude, quebra o vidro com o martelo de emergência. Sai pra me ajudar, ela não vai te atacar. Dano interno detectado. Monarch, como o vidro quebrou se não tem ninguém? Um asteroide atingiu você. Destrua ele. Ela não consegue detectar você. A falha é essa. Não estou detectando nenhum asteroide. Mas detecto as vibrações de uma mentira. Mas a Clube ainda está aqui. Ela está sim. Monarch, você mentiu pra mim. Mano, só pega o anel. Só pega o anel, deixa. Esquece, Ladybug. Pega o anel. Não. Esquece, Ladybug. Tá bom, é pra voltar no tempo, é verdade. Esse detalhe. Bugfighter, destrua o martelo de emergência na sua cabine. Por que eu faria isso se não tem ninguém no jato? Detecto as vibrações de uma mentira. A Clube ainda está aqui, não é? Cara, o que ele tem que fazer é o seguinte: é pegar nas costas, aí ele puxava o cantinário inteiro. Ou, mano, esquece a Ladybug. Pega o anel primeiro, um piso de cada vez. Conhece essa frase? Um piso de cada vez? Bugfighter, imobilize sua piloto com o cinto. Como assim? Sua piloto? Ai, Rock Moff, ele também tá viajando já, hein? Mas eu entendo, tipo, mano, imagina se você ficar repetindo a mesma parada várias vezes. Perderia o vaso do Far Cry 3. Você sabe qual que é a definição de insanidade? E repetir as mesmas coisas várias e várias vezes, achando que o final vai mudar. Minha piloto! Claude? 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 O segundo teste foi um sucesso! Metamorfose reversa! Parabéns, Ada! Nós duas somos uma bela equipe, Claude. Acabou? Você é o maior gênio que o... Pô, mano, ele ganhou aqui, tá ligado? Ele não quis ganhar, na realidade, porque era só pegar o anel. Tudo bem, vamos falar que a Ladybug realmente ia conseguir escapar, porque ela ia avisar a piloto, e a piloto quebrava lá e... Beleza, justo, compreendo, certinho, mas... O anel do Cat Noara já tava na mão. O mundo já viu! Só 99,86% dele. Pai? Pai, você tá bem? Não é nada. Só estou cansado. Com o lançamento da Alliance e a nova coleção, eu não tive um minuto de folga. Ele ainda vai, tipo, não vai. Se você aparecer com o filho dele, pra ele se preocupar. Eu não consigo mais fazer isso. Eu passo muito tempo trabalhando e pouco tempo com você, Adrian. Meu filho, eu vou fazer de tudo para mudar isso. É sério? É meu maior desejo. É a Marinette. Tá. Pode atender a sua amiga, filho. Marinette? O meu pai tá bem, obrigado. Nossa, você faz confortável. Quer improvisar nossa conversa? Tá legal. Você se arriscou demais. E o resultado foi ruim. Suas tentativas só conseguiram acelerar o efeito do cataclismo do Cat Noir. Quanto tempo eu ainda tenho? Provavelmente pouco. Não. Mano, ele tem que ganhar uma vez, tá ligado, mano? Uma vez ele tem que ganhar, velho. Porque senão ele vai morrer, mano. Eu não quero que ele morra, cara. Porra, mano. Triste, hein, velho. É, o Gabriel Agreste está morrendo. Quem diria que os seus atos têm consequência, né, Gabriel? Quem diria, né? E parabéns, Gabriel. Você, pra mim, é... a pessoa mais inteligente e, ao mesmo tempo, mais burra dessa série inteira. Tipo, a sacada do espaço foi genial, mano. Porque ela não consegue se transformar pra alimentar a Chick porque ela tá no espaço. Isso foi foda pra caralho. Só que aí você tinha a faca e o queijo na mão. E você preferiu comer a faca. E aí deu no que deu. Mas, bom episódio. Gostei bastante. Eu adoro quando tem o poder do... em campo, porque ele é muito foda. E, bom, mano, tá da hora, tá com uns pesos interessantes e feito genial do desenho, tipo, já mostrando que ele tá fazendo esse bagulho de voltar no tempo várias vezes, a gente não sabia, que a gente não quer prestar atenção. Não que a gente não quer prestar atenção, a gente não tinha como saber, né?
Então foi muito foda. Gostei bastante, ótimo episódio. É ótimo episódio mesmo, um dos melhores até então, gostei bastante. E bom, deixa eu só agradecer aqui a rapaziada que é membro e lembrar que você pode se tornar membro a qualquer momento, daquele apoio enorme aqui pro canal. Inclusive, a gente vai voltar com as livezinhas, tá? Eu devia ter feito isso no meio do episódio. Talvez eu faça uma gravaçãozinha e incluo no meio do episódio. O editor vai trabalhar. Ou seja, eu vou trabalhar. Talvez, se vocês verem um bagulhinho no meio do vídeo, vocês sabem que o editor fez. Se não tiver, porque o editor não fez. Mas agradecer o Juno e agradecer a Monique, né? Principalmente esses dois são nossas lendas aqui do canal. São nossas galáxias, nossos universos, perdão. Estão dando aquele apoio enorme, enorme pro canal, de verdade. Muito obrigado por esse apoio, por esse carinho, por ajudar muito o canal de pé. Não é fácil, o canal é pequeno, então vocês fazem a diferença demais, tá? Também queria agradecer o Maçom 22, nossa galáxia, por esse apoio gigante. Muito obrigado, Maçom, você é lendário. Também queria agradecer aos membros estrelas aqui do canal. Eu quero agradecer ao Henrique, ao Gabriel, o Yarley, o Vitão, Normelli, Arcano, Caron Frota, João Pedro, Suibichoi, Suco de Maracujá, Rini, Cauã Santos, Mariano, Fufuxo, Rafael Borges, RDG, Marlon Sérgio, Liope, Cecília Fernandes, Cauê Souza, Mega Plus, Yuri Nunes, Ailoski, Kaique. Também agradecer ao Murilo Helder, Marcos Gregório, Lupinos, Pedro Henrique, Lucas de Jong, João Paulo Melo, Zé do Pão e Ricardo. Muito obrigado por esse apoio, por esse carinho enorme. São demais da conta, rapaziada. Também quero agradecer aos membros planetas aqui do canal. Muito obrigado por esse apoio, por esse carinho. E né, deixar aquele salve salteado pro Davizão, da Massa, pro Carlos, pro Alan, pro Lucas, pro Adarrec. Deixar também pro Ablossum, Luiz, Angelita, João, G Maria, um salvezão bolado pro Valen, pro sei lá, pro Felipe Garcia, aquele pro Hansuki Fan, Daiane, GCzinho, Alien de Vênus, também aquele salvezão bolado pro De Wallace, pro Godino, pro Espaço Miraculous, e também aquele salvezão bolado pro Souza Gameplay, pro Ryan Lima, pra Mari, pro William, pro Pedro Lucas, pro Eric Conceição, nossos novos planetas aí, muito obrigado, incrível. Também aquele salvezão bolado pros nossos membros planetas. Esse, muito obrigado e valeu. Falou!